sou demonstrador. Do céu do passado eu posso me perdoar. Para que falta lá que eu possa começar. Mestre de zero eu faço tudo de novo. Agora de frente eu posso fazer o povo. Perdoar, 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 perdoar. Atitude, adrenalina. Que me trouxe aqui, me mostra o caminho pra onde eu vou seguir. Do céu do passado, eu posso me perdoar. Mas então, sei lá, eu posso começar. Mesmo que seja, eu faça tudo de novo. Agora de vez eu posso fazer o povo. Perdoar, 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 perdoar. Forte, oferia, atitude, adrenalina. O nosso caminho que eu devo seguir. Do céu do passado eu posso me perdoar. Na vida que lá eu posso começar. Mesmo que zero eu faço tudo de novo. Agora de frente eu posso fazer o povo. Perdoar, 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 perdoar. Oferias, atitude, adrenalina. São capitalistas e ditam todas as regras e nós.
ó. Irmão do dom, que deve fazer para pro exterior nossas defender. Abaixa a globalização, abaixa a privatização, abaixa a globalização, abaixa a privatização. Abaixa de novo, abaixa de novo, abaixa de novo, abaixa de novo. Mais vivo do que ganhou, ele é.
Aí, velho, de repente você depositou toda a sua confiança em uma banda, ou em uma mulher, ou até mesmo um emprego, um movimento, um amigo. A gente tem para falar para você o seguinte: a banda que você acreditou um dia de repente acabou, a mulher traiu, te mandaram embora do seu emprego, de repente já não existe mais motivos para você. A felicidade você já não acredita mais. Eu te digo, você pode começar uma nova história de vida. Agora, nesse instante, quantos sonhos seus que se perderam nas consequências do mundo? Não te digo que a solução é uma religião, porque não é. A solução não é você virar crente, mas a solução é você se abrir para Jesus. Seus pais, a sociedade, os amigos já não acreditam mais em você. Eles te chamam de escória. Dentro de uma igreja você é discriminado. No seu colégio ninguém te entende, mas ninguém precisa entender mesmo. Pois ninguém tem a solução para sua vida, ninguém, meu. Agora Jesus Cristo tem um novo dele para você. Tempo de vitória, tempo de levantar a cabeça, abrir o coração para Jesus. A palavra dele diz que todo aquele que se chegar até a Deus, de maneira nenhuma eu o lançarei fora. Senhor, em nome de Jesus, que este que nos ouve, que o Senhor possa derramar com a unção, comover do teu espírito, que o Senhor possa levar alegria, levar a paz, que o Senhor possa invadir o lar, transformar corações em nome de Jesus. Agora eu ministro paz, amor, em nome de Jesus, com autoridade do Espírito Santo. Eu ministro a unidade, a comunhão, que todas as correntes, que todas as amarras, que todos os grilhões sejam despedaçados em nome de Jesus. A mensagem é essa, velho. E você que realmente quer uma mudança de vida, onde você estiver agora, levante a sua mão comigo, repita essa oração. Senhor Deus, em nome de Em Jesus, nome de Jesus, eu agora eu agora entendo entendo e abro meu coração e abro meu coração para o que o Senhor tem para fazer em minha para o vida. que o Senhor tem para fazer na minha vida. Eu entrego a minha vida Eu entrego a minha em vida tuas em mãos, tuas mãos, em nome de em nome Jesus. de Jesus. Amém. Amém. Visite uma igreja evangélica.